Olha que da hora, pessoal. Dupla mista. Mano, aqui jogaço, hein? Jogaço do começo ao final. Tá muito disputado. Gostando demais de ver essa partida. Muita qualidade. Eles se comunicam muito na mesa. Isso é uma coisa importante pra quem joga dupla. Se comunicar, fazer o sinal, né? E quem pede o saque, pessoal, é quem vai recepcionar. Tá vendo que ela que pediu o sinal pra quem tá sacando, não é quem saca que manda o sinal, normalmente, né? Pode ser também, mas vai depender. Quem vai recepcionar essa bola é que vai pedir o tipo de saque. Porque senão você vai acabar sendo surpreendido, né? Então quem vai recepcionar, repara que mais uma vez, ela que pediu o tipo de saque que ela quer que ele faça. Então ele vai fazer o saque porque é ela que vai entrar aí na terceira bola, né? Pro jogo começar. Ó, ele vai sacar, ó. Se voltasse, ela que ia fazer a devolução. Tá vendo que bacana? Então é muito importante jogar em dupla, pessoal. É uma arte, ainda mais dupla mista, né? E os jogos são muito legais, cara. É bem emocionante, assim, eu gosto bastante. Deixa um like de vocês, se inscreva no canal. 9-9, 1-0, hein? 10-9, hein? 10-9. Vamos ver, é um momento importante agora. A Amorim vai fazer a recepção do saque agora, ó. Tá vendo como o Arata faz essa terceira bola com muita confiança? Ele fica em cima da mesa e ele espera o momento certo. Ele sabe o tempo exato de sair atacando. Por isso que ele fala que ele é um jogador ofensivo. Ele é um jogador de velocidade. Ele gosta realmente do ataque, né? Uou, foi um pontaço agora, hein? Ele teve que girar o corpo para conseguir rebater essa bola. Muito massa, né, rapaziada? Mete o dedo nesse like, vamos fazer esse vídeo chegar bem longe aí. O like de vocês importa muito. O algoritmo só impulsiona o conteúdo se vocês comentarem alguma coisa e deixarem um like, tá? Jogada, cara, sensacional. Muito top, muito top. Galera, não é por nada não, mas esse jogo aqui é um dos mais disputados que eu tô vendo hoje, velho. Olha isso, 2-1, 8-8, tá muito de igual pra igual, mano. Eu não sei dizer, nesse momento aqui, quem é que vai levar. Tipo, quem cometer menos falhas agora, no detalhe mesmo, vai levar esse jogo aqui. Tá muito de igual pra igual, cara. Fazia tempo que eu não via uma partida de dupla mistas aqui nesse nível, rapaziada. 9-9, tropa. 9-9, 2-1. O jogo tá muito insano, velho. É um dos jogos mais insanos que eu tô vendo no dia de hoje. Sério, o negócio aqui tá pegando fogo. Muito top, velho. 10-9, pessoal. Se o Guilherme e a Isabel fizer o ponto, fica 2-2, hein? Aí vai vencer realmente, cara, num detalhe demais aqui, ó. Pontaço. O Pino tá fazendo a diferença, hein? O Pino tá desequilibrando totalmente o jogo, quebrando todo o ritmo. A Isabel sabe usar muito bem a borracha Pino que ela tem. Cara, tá sensacional. Galera, jogaço, jogaço. 9-4, 2-2, cara. Sensacional. Impressionante esse jogo aqui, hein?
Atrapalhou. 9-4. Tava insano, hein? Dez a quatro, hein? Se fechar agora, foi uma virada incrível, cara. Conseguiram se reinventar no jogo. Bola queimou. 10-4, 2-2. Acho que queimou de novo, né? Mas seguiu. Fiquei com a sensação que queimou. 10-5. É uma situação muito difícil para a Mika e para o Arata nesse momento. Mas ainda o jogo continua. Show de bola. Isabel e o Guilherme conseguiram a vitória. Com Guilherme e Isabel, eles fizeram um jogaço agora. Que virada incrível. Eu queria que vocês comentassem um pouquinho qual foi a sensação durante o jogo. Uma coisa que eu percebi é que vocês se comunicam muito, né, quando vocês estão jogando de duplas. Vocês costumam treinar juntos? Como é que vocês se prepararam para o campeonato de hoje? A gente não treinou muito, mas o dia que deu a gente treinou. Só que a gente ainda tem que fazer mais sincronização para jogar melhor. Eu percebi que a sua borracha Pino fez um grande diferencial ali para quebrar o ritmo do jogo, né? Há quanto tempo você está usando essa borracha? Quando você começou a jogar o tênis de mesa, você já começou clássico, já? Não. Não? Caneteiro, depois ele resolveu mudar. E Guilherme, como é que foi a sensação pra você aí nessa virada? O que vocês acham que vocês acabaram fazendo pra conseguir virar? Porque a gente tá falando da Mika e do Arata. São, cara, eu acho que é uma referência quando a gente fala de dupla mista hoje no Brasil, né? Acho que no começo foi bem difícil a gente se adaptar com a Ante do Arata e o Pino da Mika. E aí depois que a gente começou a colocar mais bola na mesa e se comunicar mais, a gente conseguiu desenvolver um bom jogo, assim, conforme foi indo o set. Show de bola. Eu tava conversando com o Arata agora há pouco e ele me falou realmente que ele mudou, né? Que ele usava Pino antes e ele trocou pra Ante. Só que ele falou que ele é um jogador ofensivo de Ante. E eu percebi que você tava conseguindo bloquear bastante os ataques dele, né? Como é que tem sido os seus treinamentos? Você é um jogador, você se considera mais um jogador de defesa ou você é um jogador mais ofensivo? Você gosta de atacar mais? Não sei. Antes eu bloqueava muito. Aí agora eu tô tentando mudar um pouco mais pra ter o bloqueio e o ataque bom, sabe? Então, porque eu sei que meu ataque é bom, mas eu bloqueio também. Então eu tô tentando fazer um pouco de cada agora, mas eu tô tentando puxar mais pro ataque, porque eu sou juvenil, então ficar só bloqueando é meio difícil. Isabel, eu percebi também que em alguns momentos, quando principalmente o Guilherme ele ia fazer o saque, você pedia pra ele fazer o saque do jeito que você quer, né? Isso daí é uma tática pra você conseguir se preparar pra recepcionar a bola. Como que vocês têm treinado isso? De tipo, porque eu só vejo a galera que é realmente muito avançada fazendo isso. Normalmente quem manda no saque é quem vai sacar. E eu percebi que você tava pedindo o saque, né? Qual que era a estratégia que você tava querendo naquele momento ali? Ah, porque eu tava pedindo já pra mim sair de fora, então mais menino. Pra depois ficar melhor pra ele, pra mim atacar em cima, finalizar. Isabel, com uma vitória dessa, o nome de vocês vai começar a aparecer aí com a galera. Deixa a rede social de vocês aí, o Instagram de vocês, pra galera poder encontrar. Vocês postam conteúdo treinando lá, alguma coisa assim, pessoal? Sim. Vocês querem falar? Sim. Arroba Isabel Martins, amor. Isso aí lá no Instagram. E o seu? Arroba Gui Diniz, com dois i's e dois i's. Beleza, gente, muito obrigado, parabéns pela vitória. Foi uma virada incrível, valeu.